Olha aqui, gente, 27 vítimas fatais das chuvas, das enchentes na região da Baixada Santista, em São Paulo. Continua o drama de gente desabrigada e perdendo tudo em Minas Gerais, Espírito Santo e no Rio de Janeiro. Aqui na nossa realidade, aqui no Rio de Janeiro, todo ano tem uma história. Lembram Teresópolis? A enchente, o temporal, varreu a cidade, um drama, crianças morrendo, famílias perdendo seus entes queridos. Depois o Morro do Bumba, e todo verão tem chuva e tem vítima fatal. Temos agora as famílias desabrigadas da Zona Oeste do Rio de Janeiro, no Jardim Américo, desabamento de casas e famílias também desabrigadas. E eu pergunto, será que não tem como antever, como prever, não tem nada para se fazer? É assim mesmo? Contar as vítimas a cada novo verão, a cada novo temporal, a cada nova chuva? Será possível que não tem solução? Tem solução. Quem é que está pensando nisso? Quem está refletindo sobre isso? Ou o verão vai embora, a gente retoma a vida, vira a página e espera a tragédia no verão que vem? Será possível que não tem nada que se possa fazer de diferente para mudar esse cenário? A pergunta fica no ar.